Foi preso em São Paulo um dos principais ladrões de ouro e joias do estado. Chefe de uma quadrilha especializada em furtos de condomínios de luxo. A última ação do grupo criminoso aconteceu no centro da capital paulista. 5 quilos de ouro foram levados. O furto milionário a uma fábrica de joias no centro de São Paulo durou apenas 13 minutos. Foi há pouco mais de 2 semanas. O criminoso arromba a porta e abre caminho para a entrada do resto do bando. O homem de máscara preta é um dos principais ladrões de joias de São Paulo, Antônio Carlos Serafim Júnior. Segundo a polícia, ele está envolvido em diversos furtos a condomínios de luxo. Antônio Carlos é chefe de uma quadrilha e especialista em arrombamentos. Os assaltantes levaram 5 quilos de ouro, avaliados em R$1.800.000. Apesar de estar envolvido em diversos crimes, Antônio Carlos estava com a prisão decretada em apenas um dos casos. Ele foi preso por policiais civis esta semana. Na casa dele foram encontradas 161 joias. São brincos, anéis, correntes, pingentes e pulseiras. A polícia quer agora descobrir os verdadeiros donos. Elas serão submetidas aí à perícia técnica, né? Então vamos agora entrar em contato com as vítimas para que nós possamos aí tentar proceder os reconhecimentos das peças e fazer com que o Antônio Carlos e a quadrilha dele respondam aí por mais crimes aí a partir da identificação dessas novas vítimas. Uma das vítimas do ladrão é a apresentadora Sabrina Sato. O apartamento dela, no bairro de Perdizes, na Zona Oeste, foi invadido por Antônio Carlos em 2019. Não havia ninguém no local. O bandido está sendo processado pelo crime, mas até agora nenhuma audiência foi realizada pela justiça. Além da morosidade do judiciário, conta a favor de criminosos como Antônio Carlos as penas brandas para crimes de furto, de 1 a 4 anos de prisão. Eles sabem que as penas acabam quase que sendo ridículas aí, e que é uma questão que tem que ser mudada no nosso país, porque do contrário as autoridades públicas aí não vão conseguir combater essa prática criminosa. O Antônio Carlos, por exemplo, está condenado a 3 anos de cadeia. Provavelmente ele não passe mais que 1 ano preso.